Meus amigos, nos dias de hoje, a comunicação é peça-chave, fundamental para o seu desenvolvimento pessoal, mas também profissional. Seja na escola, na universidade, no seu bairro, com o seu vizinho, de alguma maneira você precisa se expressar bem para poder passar a mensagem de forma correta para o mundo em que você vive. Se você quer realmente ter sucesso, se expressar de forma correta é o ideal, tanto pessoal como profissional. E nós vamos conversar com uma especialista, jornalista de formação, pós-graduada em marketing, bacharel em direito e com formação de coach em comunicação e também em desenvolvimento pessoal. Prazer falar com essa jornalista gabaritada, manda muito bem, que está fazendo muito sucesso em poder ajudar as pessoas. Dani Amorim, seja bem-vinda ao Visita Record. Tudo bem contigo? Tudo bem, é um prazer estar aqui conversando com você e também com o seu público do Visita Record. Como que a gente faz para se expressar melhor? Existe uma dificuldade, principalmente para as pessoas que não têm uma base de formação tão adequada para poder ter esse desenvolvimento ao longo da vida. Eu sempre costumo dizer que o primeiro passo é você saber ouvir. A pessoa que escuta verdadeiramente, mas não é só ouvir, porque ouvir é do aparelho. Você escuta o carro, você escuta a música, esse ouvir, para uma boa relação interpessoal, ele não conta muito. O que conta é quando você ouve, você escuta, sem julgamento, sem rotular, e aí você consegue se conectar com a pessoa e aí entender o que é que ela está precisando. Se ela precisa de palavras, se ela precisa de um abraço, essa é a melhor forma para você começar uma comunicação. Ouvir bem. As pessoas muitas vezes confundem, né, essa questão... A gente falou até aqui de se expressar bem, mas ela também não é só se expressar em palavras, é corporal também, é mental, é sentimental o negócio. Exatamente. Tem uma pesquisa que diz que 7% da comunicação é o que nós sabemos do assunto. Então, o que você conhece significa 7%. Agora, o vocal, o tom de voz, o ritmo que você fala, se você fala muito alto, muito baixo, isso significa 38% da comunicação. A maior parte, 55%, tem a ver com a comunicação não verbal. São seus gestos, a sua imagem, o seu jeito de andar, o seu jeito de olhar. Então, como a gente consegue com facilidade ler uma pessoa que está nervosa sem ela falar nada? Porque ela está mostrando na imagem, no visual. Então é muito importante quando a gente diz, inclusive, para cuidar bem da aparência. Ela também diz muito sobre você. Como se tornar uma pessoa mais comunicativa? Olha, se eu pegar um pouquinho mais desse conselho, a turma vai costurar minha boca, porque eu adoro falar, né? Adoro se comunicar. E sou testemunha viva de que a comunicação na vida da gente nos torna uma pessoa mais feliz e também nos ajuda nos negócios, a gente cresce muito rapidamente. Como é que eles podem se tornar pessoas bem mais comunicativas? Você pode começar desenvolvendo o seu carisma se você se sente não muito carismático ou carismática. Então, quando você se oferece a ajudar alguém, quando você se dispõe a fazer algo por alguém, você já trabalha muito o carisma. A comunicação em si, já dizia o velho guerreiro Chacrinha, quem não se comunica, se trumbica. Então, é preciso sim que nós nos desenvolvamos nesse sentido, porque uma boa comunicação abre portas. Então, para você se comunicar bem, a primeira dica é pensar bem no que vai falar. Se você está no seu dia a dia, reconhecer no outro aquilo que você vai dizer e que não vai machucá-lo. A comunicação não violenta, ela serve para as nossas relações dentro de casa e também para o mundo profissional. Então, a base dessa comunicação seria a análise, você observar o que está acontecendo, não fazer julgamento, daí você percebe aí a sua necessidade, o que você está sentindo, qual é o seu sentimento em relação àquilo. E aí você observa qual pedido você gostaria de fazer. Então é diferente quando você diz, por exemplo, para o seu filho adolescente, pare de jogar essa toalha no chão do quarto, seu bagunceiro. Você já rotulou. E aí a criança ou adolescente já tem dificuldade, cria uma resistência até em mudar. Quando você diz, quando você joga a sua toalha no quarto, eu fico nervosa, me dá uma sensação de desorganização. Você poderia, sempre que ao terminar o seu banho, levar a toalha para o banheiro? Essa comunicação ela se torna não violenta e você sim consegue resultados. Olha como existe a amabilidade na comunicação.
quando ela fala dessa questão da comunicação agressiva, é uma coisa muito rotineira na vida da sociedade, dos casais principalmente, né? Sempre querendo um se defender, o outro nem acaba de falar, você já julga o que ele está falando e muitas vezes você rebate de forma agressiva. Veja a colocação dela na questão da toalha, como é diferente. Ao invés de você fazer esse julgamento, de chamar de bagunceiro, você sutilmente dizer a ele que o lugar da toalha é no banheiro. É incrível isso, como muda completamente, né? Isso se chama educação. Na realidade, isso vem... A educação é a base para a gente poder também se expressar de forma não agressiva e ter uma comunicação de sucesso. Falar com eloquência. Explique para as pessoas como seria falar com mais eloquência. A eloquência é você falar com clareza, com objetividade, aquilo que você quer expressar. Porque você sabe, Alex, que não é problema da pessoa que não entende a comunicação. Se você falou e alguém não entendeu, o problema é seu. Nunca é do outro que não entendeu. É a sua forma de se comunicar que pode estar muito clara para você, mas não está para outra pessoa. Então, essa eloquência significa, você vai passar uma mensagem, por exemplo, por WhatsApp, você vai gravar essa mensagem? Primeiro, coordene as ideias na sua cabeça, organize essas ideias, porque senão você acaba falando para a pessoa que você está passando para buscá-la, mas aí eu lembrei de tal coisa e daqui um pouco a pessoa não entendeu absolutamente qual é a ordem das coisas que ela precisa organizar, que ela precisa fazer, se você mandou aí uma informação, um comando. Então é preciso que a gente, para ter eloquência, a gente fale de forma direta, de forma clara, de forma objetiva, porque o ruído de informação, ele está presente todos os dias. Coloca a vírgula no seu texto, viu, gente? Para quem aprendeu português um pouquinho, sabe do que eu estou falando, ou seja, a gente tem que se comunicar, vírgula, respira e continua. Aí a pessoa vai entender. Mas muito legal o que você falou. Quer dizer, não é problema de quem tá ouvindo, mas de quem está falando. Exatamente. Né? Tá interessante. A timidez a gente sabe que é um dos fatores que inibe muito as pessoas de falar em público, de se comunicar, né? De se expressar. Mas quais são os outros principais obstáculos na vida de qualquer pessoa? Bom, você sabe que existe uma pesquisa que diz que as pessoas têm mais medo de falar em público do que de morrer. Então, você começa a perceber que é algo realmente que afeta grande parte da população. Por que que as pessoas têm medo de falar em público? Muitos se colocam aí nessa questão de timidez. Mas qual a origem dessa timidez? Você tem medo de ser criticado? Você tem medo de ser julgado? Você é muito perfeccionista? Então, são obstáculos internos. Muitas vezes, uma sabotagem que nós colocamos em nós, a autossabotagem, que nos impede aí de ir lá e nos comunicar. Porque o medo, ele é importante, o medo salva a vida, é algo que existe desde que nós somos crianças. Com medo você não atravessa na frente de um carro, é graças ao medo que você garante a sua sobrevivência. Mas o medo, ele é bom quando ele é um alerta, algo que faça você melhorar, nunca quando ele é uma barreira. Se você cria uma barreira e não falar em público, não se comunicar, está te tirando, te roubando oportunidades, você precisa trabalhar esse medo, porque diferentemente de quando é um alerta, né, Alex, que a gente fala assim, ah, eu preciso me preparar melhor, eu acho que eu vou ler de novo essa pauta, eu acho que eu vou prestar mais atenção nessa frase, você está só querendo se melhorar. Agora, quando você diz, eu não vou fazer isso porque eu não sou capaz, aí é muito grave, você está perdendo oportunidade. Olha que aula hoje aqui com essa mulher, que maravilha, no Visita Record, de sábado à tarde, trazendo essa informação muito bacana para você ter o seu desenvolvimento pessoal. Comunicação a gente sabe que é muito importante. Qual que é a verdadeira responsabilidade da comunicação para o nosso desenvolvimento? É muito importante que você acredite em você e que você saiba que aquilo que você fala só tem valor se você realmente é. Então, se você vende um produto, se você vende um serviço, se você tem um relacionamento, não adianta você colocar as palavras. O que resolve é você ser aquelas palavras que estão no seu dia a dia. A velha história de que o exemplo arrasta. Então, quando a gente se comunica com verdade,
A pessoa olha pra gente e sabe que a gente vive aquela verdade. É isso que encanta o público, é isso que encanta o cliente, é isso que encanta o seu parceiro, que cria a admiração, a amizade. Então, a verdade, você ser, você falar de verdade o que você faz, mas principalmente viver aquelas palavras, é o que faz diferença na comunicação nos dias de hoje. E tomar muito cuidado, porque nós temos hoje muitos veículos para nos comunicarmos, as redes sociais estão aí e são ótimas para observar o quanto existe intolerância, o quanto existe indiferença e o quanto as pessoas dão valor para aquilo que está ali na rede social. Agora, você falou desse assunto da tecnologia, da internet, ela de alguma maneira deve ter ajudado, claro, evidente que ajudou muitas pessoas a perderem a inibição, porque se você comunica pelo WhatsApp, você manda um áudio, ou você está ali com o seu celular, faz uma fotinho, ou pelo menos você faz um filme para mandar para o parente e tal, você se obriga a se expor de alguma maneira, mesmo as pessoas mais tímidas. Você está me dizendo então que a internet hoje foi um avanço para que as pessoas perdessem um pouco dessa timidez? Olha, a internet é um avanço tecnológico. Nós precisamos agora nos encontrarmos nela para que a gente possa usar da melhor maneira possível. Então a gente tem, sim, os nossos grupos sociais, em que a gente tem as nossas amizades, mas observe que nos próprios grupos a gente tem muitas situações de indelicadeza na comunicação, né? E quantas pessoas saem do grupo porque escutaram algo que não gostariam, que não gostaram. Então é preciso também a gente ter essa delicadeza, observar aí se o seu grupo de WhatsApp tem regras, cumpra essas regras. Ah, não é para ficar dando bom dia? Não dê bom dia. A gente tem que ter disciplina na internet, disciplina com os grupos, eles têm que ser usados de forma a nos trazer benefícios. Dani, tem gente em casa de todas as idades nesse momento nos assistindo. A pergunta é, se eu tiver com 80, eu posso começar a fazer um treinamento, alguma coisa para eu me expressar melhor? Não existe tempo para a gente melhorar? Não existe tempo, basta a gente se interessar aí em realmente mudar, em criar uma dinâmica e se adaptar a essa realidade aí, porque hoje comunicação é tudo e a gente precisa se esforçar, ser flexível e entender que nós precisamos mudar a nossa realidade. Quais são as dicas, as principais dicas para que a gente comece a melhorar a nossa comunicação? Bom, leia bastante, escute boas músicas, trabalhe autoconhecimento, porque se você tem timidez, se você tem problemas em falar em público, tem muito a ver também com o que está guardado dentro do seu coração. Você precisa descobrir, dar nomes a essas frustrações, a essas dores, e a partir daí você vai conseguir se comunicar muito melhor. E esta é a grande missão aqui do Visita Record: se expressar de forma correta, levar informação de verdade e relevante para você de casa. Que prazer conversar com essa jornalista e tantas outras formações. Parabéns, Dani, como você está maravilhosa, trabalhando assim de forma bacana para ajudar as pessoas. É tão bom quando a gente pode fazer algo por alguém, por mais que seja profissão, mas você está ali beneficiando alguém que vai usar daquela técnica para se desenvolver. Isso é lindo. E são desde profissões mais simples até aquelas em que exigem uma formação de liderança que a gente se predispõe a ajudar. Eu tenho, por exemplo, um curso para recepcionistas e secretárias que tem sido fantástico, tem dado resultados maravilhosos, porque são as primeiras pessoas a terem contato com o cliente numa clínica médica ou numa loja, e a gente trabalha a comunicação também nesses níveis. Tá vendo só? Eu ia até pedir um exemplo para ela, pode falar. Qual que é um erro gritante que as pessoas cometem que num curso como o seu, ela não comete mais? Olha, certamente você não chamar a pessoa pelo nome é um erro gritante. Você que atende um telefone, quando você atende, por exemplo, o telefone, você não fala o nome da empresa que você trabalha. Não tem gente que atende o telefone empresarial e fala assim, alô? Não é alô, é bom dia, boa tarde, empresa tal, gostaria de falar com quem? Com quem eu estou falando? Esse é um começo de uma boa comunicação. Tá vendo só? Gente, de tudo isso eu aprendi uma coisa na vida. Três situações fundamentais para que você tenha as 20 melhores maneiras de se viver em sociedade. Primeira dela, sorria. A segunda, seja carismático. De alguma forma, elogie a pessoa que está ao seu lado. Tire algo de bom dela e faça um elogio. Isso é carisma. E terceira, quando puder, surpreenda essa pessoa. Às vezes aquela pessoa conversou com você e disse assim, nossa, tô com vontade de comer um chocolate, e de repente, do nada,
você vai lá e compra e dá um chocolate para essa pessoa. Isso é surpreender. Na vida, quem trabalha essas três formas, com certeza, consegue conquistar muito mais espaço. Isso é fundamental para o convívio em sociedade. Linda, seja feliz. Super obrigado. Ai, como é bom falar com o jornalista, né? Ainda mais bonita e cheirosa. Ai, coisa boa. É o Visita Record. Agora eu tenho uma novidade para contar para vocês no coração do centro de Itu. Você que está pensando em dar um autoestima, um upgrade na sua beleza, no seu sorriso, eu quero falar de Ortozara. A Ortozara acaba de chegar em Itu. Atenção você, cidadão ituano e todas as pessoas da região. Todo mundo sabe que o sorriso é de suma importância para o seu sucesso no trabalho, na vida amorosa, para você ter uma vida fantástica. O sorriso é o cartão postal. A Ortozara montou aqui em Itu esta clínica excepcional com, olha, equipamentos de última geração e o mais importante, né? Sua equipe de colaboradores, profissionais de altíssimo nível, recepção fantástica, um atendimento especial. A Ortozara, como eu disse, fica no centro de Itu, fácil acesso para você da região, pode vir para cá, vai ser atendida com tanto amor e carinho para deixar você com um sorriso bonito. Ortozara, a sua clínica completa aqui na cidade de Itu.